Kenya. I came to here Brazil like one month. It's my first time to come here, and the rest was nice. Muito difícil, né? Uma prova complicada. Mas como eu já tinha treinado, estava bem preparado para isso. Graças a Deus eu consegui obter a vitória. O percurso é bom, plano, né? Eu tinha duas subidas. Eu gostei demais, né? Foi bem difícil, mas graças a Deus eu estava treinando para isso. E consegui superar aí os meus limites e poder ter essa maravilhosa vitória nessa corrida aqui hoje. Agradecer a Deus primeiramente também, né? E tô muito feliz por ter a oportunidade de vir correr aqui de novo. E venha sempre praticar esporte, sempre. Não para, porque faz bem pra saúde, é um bem-estar, é qualidade de vida. Eu gostei muito de ter participado, é um percurso bem variado e eu que estou treinando para a maratona de Porto Alegre, estou muito satisfeita com o resultado e o tempo. Parabéns a todos os organizadores. I like it. Uma vez, terceiro ano da San Joaquim Run 10K, um evento que vem ganhando o nome tanto municipal como regional, como nacional. Um evento de grande sucesso, patrocínio da Unimed, grandes empresas, o Hospital São Joaquim. A gente só tem a agradecer a população de Franca, é não pensar na doença, é pensar na saúde das pessoas. Então, no próximo ano, o quarto San Joaquim Run 10K. Eu espero todos vocês, mais uma vez, participando desse grande evento esportivo, desse grande evento que tem, em primeiro lugar, a saúde das pessoas. Muito obrigado a todos.